Agora é oficial, Galaxy S20 FE com Snapdragon 865 começa a ser vendido no mercado brasileiro, então já tem lojas vendendo essa versão tão desejada, tão esperada do sucesso aí da Samsung no mercado brasileiro, desse baita custo-benefício que agora vem com essa nova versão. É sobre isso que a gente vai falar nesse vídeo, então chega de papo, vem comigo. Mas antes, eu quero me apresentar. Eu sou Talisson Teixeira, fundador do site TudoemTecnologia.com. Estamos no ar desde 2011, aqui é a nossa nova casa de vídeos e eu quero convidar você para se inscrever, ativar as notificações, porque aqui eu trago informação com imparcialidade para você tomar sua decisão informada. Você que já é inscrito, muito obrigado pela sua audiência, por deixar eu fazer parte do seu dia a dia, trazendo informações aí sobre o mundo da tecnologia. Agora, vamos ao S20 FE com Snapdragon. É, galera, o Magazine Luiza já liberou links aí onde é possível você comprar esse aparelho aí na versão com Snapdragon 865 e conexão 4G. Lá fora, em alguns países, você tem o FE com Snapdragon 865 e tecnologia 5G. Mas para o mercado brasileiro, por redução de custo e também pelo 5G real não ter sido nem implementado, você não seria interessante aumentar o valor de custo, aumentar o produto e trazer essa conexão. Sai mais em conta assim continuar apostando 4G, porque 5G, galera, vai lá para 2 anos pelo menos aí para muitas cidades, e eu acho que para a maioria das cidades, principalmente interior, acho que 3 anos aí pelo menos para você ter o 5G em grande escala. Mas voltando ao S20 FE, na versão com Snapdragon, ela pelo menos inicialmente o que eu consegui encontrar é uma versão única e 128 GB de armazenamento. Mas de fato, galera, Talisson, eu ainda não sei as melhorias aí que essa nova versão pode trazer para o FE. Bem, muita gente reclama, inclusive eu já trouxe aqui para o canal, que esse aparelho esquenta demais, porque o Exynos 990 é o pior chipset da Samsung nos últimos anos em relação a gerenciamento de energia, em relação a aquecimento e consumo de bateria. Então, esse aparelho aquece demais, você não consegue gravar muito tempo, 10, 15 minutos, você se encerra os vídeos em 4K, a experiência em jogos é um pouco prejudicada porque ele começa a dar lags por conta desse aquecimento. Então a versão com Snapdragon, por ter uma eficiência energética melhor, você tem resultados satisfatórios nesse ponto. E outra, a autonomia de bateria, que também decepciona aqui, você tem isso muito melhor na versão com Snapdragon 865. Então, os pontos negativos do S20 FE com Exynos são corrigidos na versão com Snapdragon. Então, por isso que muita gente esperava essa versão, muita gente estava na torcida para chegar logo, para muita gente que gostou desse aparelho aqui, pensa em trocar certamente pela versão com Snapdragon justamente por corrigir esses pontos. A notícia negativa é o preço, ele chega aí custando R$ 5.000, como qualquer Galaxy no lançamento. É um absurdo, é um preço que não vale a pena, é um preço impraticável, mas é só você ter calma, é só você ter paciência, logo logo vão aparecer ofertas desse aparelho certamente, é só você entrar no nosso grupo de descontos no WhatsApp ou Telegram, o convite está na descrição, porque assim que aparecer promoções de verdade, eu mesmo vou enviar para você, então fica ligado lá, faz parte. O Galaxy A71 acabou de ser lançado por R$ 3.800 e eu mandei a oferta dele por R$ 1.949 com um brinde muito bacana, que é o Buds Live, um brinde que vale R$ 600. Então, de fato, Galaxy, é só você ter paciência, é só você esperar um pouquinho que o preço vai baixar. Então, boa notícia, as vendas já começaram, já está disponível no mercado brasileiro o Galaxy S20 FE com Snapdragon 865. A má notícia, por enquanto, é o preço. Então, galera, é isso. Eu quero que você comente aí nesse vídeo se você já tem esse aparelho, o que é que você gostou, o que é que você não gostou, se agora você já pensa em trocar a versão com Exynos 990 para a versão com Snapdragon, e não apenas você que tem um FE, você que tem um S20 normal, um S20 Plus, pensa em migrar aí para a versão com Snapdragon. É muito importante o seu comentário, a sua participação. Eu certamente vou comprar, vou só esperar baixar, claro, não sou louco de pagar R$ 5.000, só vou esperar baixar para comprar, trazer conteúdo para vocês e, claro, comparativo com essa versão com Exynos 990. Eu vou ficando por aqui. Se você não se inscreveu, convido mais uma vez para você se inscrever no canal e ativar as notificações. Grande abraço, tchau, tchau.